mostra anual científica 2016 da Escola O Quintal e Metropolitano expôs diversos trabalhos desenvolvidos pelos seus alunos ao longo do ano letivo, dentro de algumas áreas do conhecimento como língua portuguesa, ciências, história e geografia, com o objetivo de intensificar o aprendizado de uma forma mais divertida e criativa. A primeira coisa é dar a vivência ao aluno, aliar a realidade, fazer com que o nosso aluno ele saia daquela questão livro e caderno e passe a vivenciar os projetos, executá-los e concluir. A MAC foi dividida em vários ambientes, apresentando em cada espaço projetos diferentes de um tema central, como a Área Verde, que abordou propostas sobre alimentação saudável, produtos orgânicos e horta, com opções de cultivar a sua própria, utilizando alguns produtos recicláveis, como garrafas PETs, carriola, e muito mais. Aqui era um espaço vazio, que só tinha um coqueiro. Aí a gente foi plantando cada plantinha e aí dava errado, aí a gente tinha que plantar de novo, e aí a gente foi aprendendo a cultivar, tratar das plantas, porque tinha erva daninha, e a gente tinha que tirar e cuidar das plantas, então foi um processo bem legal. Também teve sala de introdução à robótica, com alunos apresentando projetos que explicavam leis da matemática e ciências através do Zoom Education. Sala da eletricidade do magnetismo. Sala documentário com projeto Sal da Terra, do fotógrafo Sebastião Salgado. Sala dos povos, que contribuíram para a formação de Mato Grosso do Sul. Sala com os pontos turísticos de Campo Grande, retratados através de maquetes. Espaço com exposição da flora e fauna do Pantanal. E a quadra com projetos sobre tecnologia e seus esportes. É a segunda filha que estuda aqui. Foi uma escola que me pegou pelo coração sempre, né? Então a minha filha já está no segundo ano do segundo grau e a Isabela já está terminando o nono ano, o oitavo ano. E é uma escola que teve para mim um acolhimento muito grande, né? Que acolheu as minhas filhas muito bem. E eu sempre confiei em todos os projetos da escola e eu vejo assim que eles dão muita importância à questão da cidadania, de tornar cidadãos cientes da vida mesmo. E as matrículas da Escola O Quintal e Metropolitano para o ano letivo de 2017 já estão abertas.